Agora, bom dia! Amanheceu aqui. Amanheceu com essa vista aqui incrível. A gente veio tomar um café da manhã aqui na borda do Canyon da Boa Vista. Ver o nascer do sol, Ver o que é nascer do sol. lindo, lindo, lindo. Indescritível. Se vocês puderem acompanhar algumas imagens aí que a gente deixou. É, e ontem a gente teve uma saga, né? Como a gente já deixou aí, a gente veio à tarde aqui. Aí decidimos acampar, enfim, fomos lá, não tinha ninguém na fazenda, como eles falaram para nós que iam sair, mas logo voltavam. Tinha até uma plaquinha de volta logo. O pessoal não chegou, a noite caiu, a gente estacionou a É, a gente Kombi. não quis mais pegar a estrada como já estava à noite e como a gente não conhece aqui essa região, então a gente não quis pegar a estrada e ficamos por lá. E esperamos, esperamos e foi passando. Aí, daí a gente foi se arrumando, daí jantamos. E assim foi indo e ninguém chegou e bem no fim a gente ficou dormindo lá mesmo. A gente acordou, era umas 4h30 da manhã E hoje, isso, né? 4h30. E não tinham chegado ainda porque não tinha os carros não estavam lá. E aí a gente resolveu, se arrumou e veio pra cá pra ver o nascer do sol, né? Tomar um cafezinho aqui e foi espetacular. Ainda bem que a gente Espetacular. decidiu fazer isso, Café da né? manhã. Aí hoje não tem todo o vento que tinha ontem, deu para fazer umas imagens melhores, deu para levantar o drone, tá dando para aproveitar Só tá a tudo. gente Só aqui. tá a gente, não tem aquele vento chato. Ontem à noite, o vento lá na pousada, lá onde a gente tava no estacionamento, chegava a balançar a Kombi umas horas, você sentia balançando. A nossa ideia era voltar lá e conversar com o pessoal para ver se a gente podia acampar aqui em cima, que a gente não sabe se pode acampar ou não, né? Mas como o vento estava muito forte, a gente não, vamos ficar aqui. E realmente lá o vento estava. E acabou a bateria da câmera. Voltando agora, a gente tava comentando o vento, né? Exato, como eu tinha comentado, a gente queria acampar aqui em cima. Porém, o vento estava muito forte, então resolvemos ficar lá embaixo. E mesmo assim, né, amor? Bastante O vento. vento estava muito forte. Mas assim, falando um pouquinho mais aqui do local, até ontem à noite acho que eu comentei. A visitação custa R$ 50. É R$ 50. 20 cada 20 um. reais por pessoa. Eu tô ainda com o valor lá da Toca da Onça. R$ 20 por pessoa para fazer a visitação durante o dia. O valor de camping a gente não sabe. Então, isso que eu ia comentar. A gente depois saindo daqui, a gente vai voltar lá na pousada, porque tem que passar por lá pela estrada, né? Vai voltar lá e vai ver com eles, né? A questão como que é o valor, porque a gente não conseguiu conversar com ninguém. Então, a gente meio que se A apossou gente no nem sabe se local. podia estar aqui, mas a gente está aqui. É, a gente tá aqui. Depois a gente vai ver quanto que eles vão cobrar, né, da gente por a gente ter pernoitado lá, ou se eles vão cobrar novamente pra gente ter subido A gente aqui. voltou pra cá. Enfim, R$ 20 cada pessoa para a visitação do Canyon aqui em Boa Vista. E uma coisa que a gente percebeu ontem, quando a gente estava chegando, tinha um pessoal com uma Aí caminhonete tinha o pessoal saindo já. saindo. E quando a gente estava aqui, chegou um casal e logo saiu. E depois a Não gente vê ficou a mais ninguém. tarde, o resto da Não vê mais tarde, ninguém. muito tranquilo, né? É, Então, claro, é durante a semana, né? Ontem era ontem uma era uma segunda. segunda-feira, então acho que queria que é mais tranquilo que o final de semana, né? Mas assim, pessoal, se vocês vierem para São José dos Ausentes, venham Vem conhecer o pra cá. Canyon Boa Vista. É Ele tem maravilhoso. uma queda d'água, é a quarta mais alta do Brasil. São 310 metros, se não estou enganado. Aqui já foi E palco, linda. foi cena de várias minisséries e novelas, inclusive A Casa das Sete Mulheres, passou no Globo Rural, passou no Fantástico. Fantástico. Descobrindo Canyons, acho que é uma Então, série. é magnífico, é lindo, lindo Linda. mesmo. Vale muito a pena de você conhecer. E assim, da pousada até aqui tem no caso, uma via ali para vir. Basicamente qualquer carro vem, a não ser que seja muito baixo, porque tem uns pontos ali, mas a gente veio com a Kombi, a caixa d'água embaixo, não pegou, foi bem tranquilo. E tem um balanço, tem gangorra. A gente fez uma tentativa ontem de brincar na gangorra. Definitivamente, gente, eu tinha esquecido como é brincar em gangorra. E ela é meio alta, então até quando chegava, ela ficava meio apavorada, mas foi legal. Foi muito legal, mas assim, a Foi bem experiência divertido. foi fantástica. Como a gente falou, o nascer do sol, olha, foi lindo, lindo, lindo. Deslumbrante, deslumbrante. E Paisagem deslumbrante. valeu super a pena, foi uma Vale muito a pena. experiência fantástica. E agora a gente vai atrás do banho, atrás de carregar as baterias da Kombi. A gente precisa de um ponto de apoio Tem que agora. limpar, vai atrás de um ponto de apoio.
dar uma refrescada, precisa de internet e tal. É, precisamos de internet para avisar principalmente nossos pais, porque eles devem estar É, a pirados gente com a gente. saiu ontem pela manhã, acho que a última vez a gente deu notícias e não demos mais notícias, porque ontem também achamos que ia voltar na pousada, que o pessoal ia estar ali, ia chegar à noite, ninguém chegou, foi passando, a gente dormiu, acordou, enfim. Foi Enfim, essa agora a loucura gente vai ver se a gente acha outro campo e o que que a gente vai fazer. Ao aí. longo do Isso. dia a gente vai trazendo mais informações para vocês. Isso aí. E lá está a Jezebel, uma aventureira. A Jezebel vai Jezebel longe. está chegando onde 4x4 chega, galera. Tamo aí, tamo nos aventurando. Vamos lá então. Que não tá no GPS. Nós e as loucuras, obviamente, né? Mas tanto o dono aqui da pousada quanto da Toca da Onça falou que é uma que dá para passar por aqui. Acho que ela vai sair no Quênia uma mola flaca e depois vai chegar na comunidade de Silveira. Então a gente vai lá caça de poço de gasolina, luz e um banho. É, aqui eles têm uma estrutura de para camping, ó, banheiro, chuveiro, pia, sala de estar, churrasqueira. Ontem a gente até veio aqui, mas tava chaveada a porta. Aí, então, também não deu ibope ontem a nossa vinda aqui. E agora vamos enfrentar uma estrada. Então, bora lá. Isso a Globo não mostra. Eu parei de fazer um take de imagem, né? E aí agora eu tenho que passar isso aqui e o Ed tá lá dentro da Jezebel. Vamos lá. Chegamos aqui na entrada do Quênia Mola Faca. Tava passando protetor solar, né? A Thay tá ali. Oi! Olha, ó, que linda essa mulher. Olha só, gente. Vocês acham que combina, não precisa se arrumar? Olha só. Fazendo skincare. Fazendo skincare. E, cara, olha essa imensidão aqui, ó. No alto dos Quênios é uma... A imensidão que você não vê habitante, que a gente não passou por uma alma viva ainda. Na verdade, a gente não vê ninguém desde ontem à noite, né, mano? Sim, desde ontem, quando o rapaz foi lá conversar com nós, a gente não encontrou mais ninguém. Só o doguinho caramelo.
Agora vamos ali conhecer o Canyon e depois vamos seguir. Imagino que essa deva ser a estrada que o pessoal falou. Vamos vendo o que vai acontecer. Então agora estamos fazendo uma caminhadinha. A gente deixou a Jezebel lá pra lá daquela antena lá. E agora a gente tá caminhando vendo se a gente acha o Canyon. Um vento forte agora, deve estar um áudio, deve estar uma maravilha. É, a gente não sabe bem certo onde é o Canyon, estamos seguindo os passos que tem no chão. Segundo as trilhas de carro que tem no chão. Então, vamos lá, vamos ver se a gente encontra isso. Vamos para uma caminhadinha, mas assim, a visão é tipo no meio, literalmente do nada. E o Ed lá. Bora. E olha essa visão, galera. Fantástica. Valeu a pena? Vale cada passo. Tem uma cascata linda demais aqui. Não sei se dá pra ver lá no fundo. Lá no fundo. Nossa. É lindo, lindo mesmo. A gente não tá, eu acho que bem na borda ainda, mas é Na verdade, a gente lindo. tá na borda, só a gente não sabe se é aqui todo mundo vem. Mas tá lindo. Lá no fundo é uma cidade, a gente não sabe qual que é, mas é lindo. Lindo, lindo mesmo. O que que tu achou aí, amor? Água. Olha que legal, acho que é uma vertentezinha. Boa. É bom. E a Dá gente pra tomar. Eu acho. segue na nossa saga. Agora viemos para um outro canto. Estamos aqui, pessoal. Admirando tamanha beleza. Olha só a nossa visão. É essa Eu acho que aqui. vocês já cansaram de escutar quantas vezes a gente falou, nossa, que incrível, nossa, que visão linda, nossa, que não sei o quê. Mas realmente, você não sabe, não tem outro comentário a fazer nesse momento. É lindo. É. Precisa conhecer isso uma vez na vida. É fantástico a beleza. Valeu super a pena. Nossa, demais.
cidade, São José dos Ausentes. Porque a gente chegou no horário de meio-dia e a gente precisa comprar umas coisas no mercado. E tá tudo fechado. A gente tem que esperar até 1h30 quando abre as coisas pra fazer mercado e daí até o campo que a gente pretende ficar aí hoje à noite. E agora acho que a gente vai ali na Jezebel fazer um sanduíche pra dar uma enganada na fome. Mudança de planos, galera. Nós estávamos em São José dos Ausentes, como a gente falou, estávamos esperando, né, para abrir o mercado, e a nossa ideia era ficar no camping ali mesmo. Mas aí a gente estava conversando, a gente começou a pesquisar e achamos um camping em Cambará. Como a gente quer conhecer um pouco de Cambará também, a gente já vai aproveitar que a gente está lá, né? Então o camping mais ou menos está marcando quanto tempo? 1h30 mais ou menos pra gente chegar lá. 2h30. É, então 2h30 com a Jezebel. Mas agora vamos pegar mais um pouco a estrada. Bom, pra ser verdade, nós achamos que era asfalto e estrada de chão. 5 minutos depois já estava na estrada de chão de novo. Amigos, a gente acabou de chegar no asfalto. Olha isso! Espero que seja até Cambará assim, né, amor? Tomara! Eu não aguento mais estrada de chão. Vocês não têm noção. Olha, a Jezebel se desmontou inteira. Nós vamos ter que chegar lá e apertar todos os parafusos dela. Querida, tadinha, olha, ela tá se esforçando bastante. Mas agora esperamos que seja até lá, não seja mais estrada de chão, porque, cara, estrada de chão judia. Meu Deus do céu. E daí, motorista, cansado? Um pouquinho, só por chegar e tomar um banho lá no camping. Ai, só por um banho. Encerrando o dia por aqui, encerrando mais um vídeo. Acho que esse vídeo deu bastante passeio, né? Nosso passeio foi longo. A gente já chegou aqui em Cambará, a gente tá no camping Corucacas. A gente chegou, encostou, procuramos um ponto, vamos tomar um banho, estamos cansados. Organizamos já toda a casa, né? É. Amanhã a gente dá uma geral aí no camping e traz pra vocês, né? Como é que ele é, bem bonito, uma estrutura bem interessante, bem legal aqui. E agora a gente vai fazer uma jantinha e a gente vai dormir, que a gente tá bem cansado. Então esse vídeo vai ficando por aqui. Se não é inscrito, se inscreve, curte, comenta esse vídeo aí, o que achou dos canyons, o que achou dessa nossa jornada aí pelas estradas de chão. E é isso aí, galera. Valeu! Até a próxima!